Fala galera, tudo bem? Nós somos upmoto.com.br. Tá chegando um calorzão intenso aí. A gente já tá com estoque de balaclava pronto aí para atender vocês, ó. Tem balaclava a partir de R$ 25 na nossa loja. E temos também a balaclava da X11, Climate 1 e Climate 2, tá? Que é uma balaclava já mais sofisticada, com um sistema de... O tecido dela é bem diferente. Vou abrir aqui para mostrar para vocês. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo da compra das duas, tá? Agora, quem quiser vir ver na loja, é Rua Pamplona 932. Nosso WhatsApp é 011 99806 7042, beleza? Qualquer dúvida, chama a gente aí, tá? Essa daqui a costura é invisível, não machuca tanto. A da X11 é bem mais confortável, tá? Só que aí já muda um pouquinho o preço. Tá bom? Vou deixar na descrição do vídeo aí pra vocês. Valeu? Abraço!